Olá, sejam todos muito bem-vindos a mais uma edição do Gestão de Pessoas, programa semanal de entrevistas da ForSales em parceria com o Engage, que traz toda semana alguns dos principais executivos de RH do Brasil para compartilhar cases e boas práticas de gestão de pessoas. Nessa edição do programa, super especial, nós vamos falar sobre um tema cada vez mais essencial para as empresas, que é como ter a máxima eficiência e assertividade no recrutamento e seleção. E os nossos convidados para isso são duas pessoas que eu admiro muito e tenho a sorte de trabalhar já há vários anos, que é a Lorraine Mendes, Head de Recrutamento aqui da ForSales, e o Maurício Spiandorello, Head de Seleção. Apesar do programa de hoje estar dominado aqui pela equipe da ForSales, é importante mencionar que não é uma edição comercial do programa ou nada do tipo. O objetivo mantém-se sempre o principal, que é passar conhecimento de forma imparcial e objetiva. Então, o objetivo hoje é pura e simplesmente passar o que nós temos de melhores práticas em recrutamento e em seleção para que vocês usem o que acharem relevante na empresa de vocês, tá? Para quem está acompanhando o programa pela primeira vez, ele é dividido em duas partes. A primeira parte de 1 hora são perguntas pautadas, ou seja, pré-definidas, para a gente esgotar esse tema de uma forma sistêmica. E a segunda, essa parte dura 1 hora, e a segunda parte de meia hora são perguntas e respostas de vocês, tanto que enviaram previamente, quanto que estão ao vivo aqui no programa. A gente sempre dá prioridade às perguntas ao vivo. Legal dizer que essa edição a gente bateu o recorde de perguntas na inscrição, foram mais de 100 perguntas que a gente teve, mas a gente vai priorizar, vamos tentar responder o máximo que der, priorizando as que surgirem aqui no chat do YouTube ao vivo, tá? Bom, esse é um programa semanal da ForSales, distribuído aqui no YouTube e também nas principais plataformas de podcast, no Spotify, Deezer, Apple Podcast, Google Podcast. Então, já deixo convite para quem gosta de vídeo seguir a ForSales aqui no YouTube, para quem gosta de podcast, prefere podcast, achar a gente no seu integrador de podcast preferido. Sem mais demoras aqui no meu preâmbulo, eu queria dar ótimas boas-vindas aqui ao Maurício e alô, e falar que é um prazer gigantesco aqui estar recebendo eles no programa. Querem dar uma palavrinha aqui, Mali e Lô? Bom, Rodrigo, acho que da mesma forma que para você é uma honra ter a gente, para mim, acredito que para a Lu é uma honra estar participando aqui e poder contribuir com o nosso conhecimento junto ao pessoal que acompanha o programa. Então, muito obrigado pelo convite, estou muito feliz em participar hoje aqui com vocês. Sem dúvida, gente. Muito feliz também com o convite. Eu já conversei com vários RHs para trazê-los para o programa e hoje está do outro lado. Sem dúvida, muito gratificante. Agradeço o convite e espero poder contribuir também. Muito legal, pessoal. Para a gente dar o costumeiro pano de fundo aqui para quem está acompanhando entender, conhecer um pouco melhor quem vai estar dando diretrizes aqui, eu queria começar pedindo para o Maurício falar um pouquinho sobre ele, sobre a atuação dele na ForSales, para que em seguida a Lô, para que com isso a gente tenha um pano de fundo para a nossa conversa. Perfeito, Rodrigo. Então, eu venho da formação de administração e, através da minha formação em administração, eu comecei trabalhando com empresa júnior, onde eu fui presidente, comecei em cargos de consultoria, virei presidente, e ali acho que eu comecei a despertar o meu interesse e o meu entendimento sobre a importância de recrutar bem, né? Então, acho que ali no meu alicerce inicial de carreira, eu já comecei a trabalhar o aspecto recrutamento e seleção e entender a importância de recrutar boas pessoas para o resultado final de um negócio. Passado esse período, eu decidi empreender. Então, durante 5 anos, eu tive um negócio próprio voltado para a área de consultoria e pesquisa de marketing. E após esse período, eu acabei sendo convidado para fazer a expansão de uma rede de franquias no varejo, aonde eu fiquei também praticamente 5 anos até ela ser vendida para um fundo de investimentos, quando eu decidi fazer a minha transição para ForSales há 4 anos atrás. Na ForSales eu comecei como um consultor de recrutamento e seleção para processos de média e alta gestão. Passado acho que um ano e meio, eu acabei assumindo a gestão da equipe de consultores dessa unidade de negócio de média e alta gestão.
E em meados do ano passado, devido a algumas mudanças internas, uns deslocamentos, né, umas promoções, eu acabei assumindo a gestão completa da equipe de consultores na ForSales. Então, hoje eu sou o head da área de consultoria, sou responsável por garantir que o processo seja rigorosamente cumprido, né, o processo que nós temos aqui internamente na ForSales, que vamos falar um pouquinho mais depois. Sou responsável também por estar constantemente pensando em melhorias, em adaptações, em inovações para esse processo. E, por fim, e não menos importante, garantir que a qualidade das entregas de todos os consultores estejam sempre no padrão que a gente costuma entregar, que é de elevadíssima qualidade. Então, em resumo, uma breve apresentação minha, esse é o Maurício. Acho que vale falar também, né, Rodrigo, que ainda como consultor, eu fiz diversos projetos fora do Brasil, Paraguai, Bolívia, duas vezes no Peru. Como gestor, eu já acompanhei projetos em todos os países da América Latina, Estados Unidos, México. Então, acho que essa capilaridade que a ForSales tem como consultoria e que eu tive a oportunidade de vivenciar nesses 4 anos, me dá um referencial comparativo que é muito importante para o que eu faço hoje, né? Quanto mais gente de países diferentes, de culturas diferentes, e aí falando profissionalmente, a gente conhecer, mais referencial comparativo a gente tem, e acho que isso faz com que a curva de aprendizado seja bastante rápida. Muito legal. Lu, conta um pouquinho sobre você para a gente ter um pano de fundo até o respaldo. A gente não, né? Eu não preciso, mas para as pessoas terem aqui um pano de fundo sobre você. Legal, gente. Bom, um pouquinho diferente do Maurício, né? A minha primeira formação, na verdade, foi o direito. Não, eu não vim direto para a área de negócios, mas eu me apaixonei por ela muito cedo, porque em paralelo à faculdade eu também fazia alguns projetos empreendedores, né? Era algo que eu gostava bastante. E ali no último ano de faculdade, assim, eu tive esse despertar para a área de negócios, né? Eu me inscrevi para o processo de trainee da Câmara Americana de Comércio, né? Que é uma instituição aí global, né? Então, me inscrevi para o processo de Curitiba e eu consegui entrar. Eu entrei como trainee comercial da Anshan e lá, assim, realmente eu descobri que eu gostava muito dessa área corporativa, da área de negócios. Então, foi uma descoberta super bacana, né? Eu fiquei lá primeiro como trainee, depois eu fui efetivada, né, como analista de aquisição de negócios. E um pouco depois, não muito tempo, eu já entrei na Kraft Heinz, né, bem na época que teve ali a fusão. Entrei na área de vendas, eu comecei como vendedora, né, também um pouco menos de um ano fui promovida executiva no Paraná para cuidar do canal distribuidor e do canal food service. E nesse meio tempo, as coisas aconteceram bem rápido, né, eu fiquei lá mais ou menos um ano e meio, quando eu recebi um convite, né, da ForSales para fazer o startup de uma unidade de recrutamento e seleção de média gestão. Na verdade, eu acabei conhecendo o Rodrigo aí no meio do caminho, a gente sempre falava muito, né, sobre essa área de gente, era uma área que me despertava muito interesse, até por trabalhar na área comercial, e quando eu soube o que a ForSales fazia, que era juntar esse olhar de gente com esse olhar de processos que eu trouxe do direito e também com a área comercial, foi algo que me atraiu muito. E eu recebi esse convite para startar o processo, essa unidade nova, né, de negócios na ForSales. Então, eu entrei, primeiro eu fui headhunter por mais ou menos 6 meses para eu conhecer o processo. Então, eu conduzi vagas ali de executive search, né, no começo. Logo depois, mais ou menos 6 meses, eu já estava startando toda a área de negócios, né, contratando todas as pessoas do time, estruturando processos que eram um pouco diferentes da área de autogestão, né? Então, eu coordenei essa área, montei toda a equipe, né? Depois disso, eu assumi também projetos na América Latina inteira de recrutamento de média gestão. Então, passei a gerenciar a área e assim fiquei por mais ou menos uns 2 ou 3 anos. E no último ano, eu assumi um desafio novo, que foi quando a gente passou aí a desenvolver produtos de tecnologia para recrutamento. Então, hoje eu sou head, né, de produtos de tecnologia para recrutamento e seleção. Cuido aí de produtos como mapeamentos automatizados, job slots, software, todos os produtos de tecnologia da ForSales, e está sendo um desafio enorme aí há um ano estar cuidando dessa área. Maravilha, Lu. É legal mencionar que o desafio principal da Lu ao longo do tempo, por estar em entry level e intermediate, né, em cargos de base, foi recrutar. E o desafio principal do Maurício, como middle e top management, foi selecionar. Né? Os desafios acabam sendo bastante intensos, né, quando você olha a pirâmide de uma área comercial, eles mudam em termos, em uma pedaço é mais recrutamento, em outra é mais seleção.
apesar de ambos terem um pouco dos dois. Nesse sentido, as perguntas aqui que a gente vai fazer vão ser direcionadas da seguinte forma. Aquelas que têm a ver com recrutamento, eu vou perguntar direto para a Lô, e o Maurício fica à vontade para complementar a resposta. E as relacionadas com seleção, eu vou perguntar para o Maurício e a Lô fica à vontade para complementar a resposta. E eu aqui sou o moderador, então eu estou no papel mais tranquilo e mais fácil aqui dessa entrevista. Mas vou, se eu achar algum ponto ali que eu possa colaborar, eu ajudo aqui com pequenas contribuições, tá? Para começar, vamos falar de cases, tá? Então, Lô, conta para nós qual foi o projeto de recrutamento mais rápido e efetivo que você já conduziu, destacando o desafio do projeto, três principais ações que foram implementadas e o resultado final do projeto, para a gente ter uma referência de ponto alto do dia a dia das boas práticas que a gente vai passar aqui para quem está nos acompanhando. Bacana, vamos lá. Bom, pensando aqui, né, foram tantos assim de recrutamento, porque em média gestão a gente tem muito desafio, né, de volume de vaga, tempo curto e etc. Mas acho que tem um que foi bem emblemático, assim, para mim, porque acho que ele reflete um pouco até do momento que a gente vive hoje, né? Foi quando a gente atende uma das maiores fintechs aí que mais cresce no Brasil, né? E é um desafio enorme, porque às vezes você recebe um aporte e do dia para a noite você tem que contratar um monte de gente para aquele negócio crescer, e a gente participa muito disso, né? A gente acaba vestindo essa camisa do projeto. E nessa ocasião, a gente tinha ali um desafio de contratar 20 consultores de vendas, né, num período de 9 dias. Então, era um período super curto. Então, deu um frio na barriga enorme. Eram muitos gestores, né? A gente tinha mais ou menos de 6 a 10 pessoas envolvidas, né? Então, a gente precisava fazer todo mundo se conectar e conseguir entregar aí esses candidatos dentro desse período. Então, acho que os três principais desafios que a gente tinha nesse caso, acho que esse era o primeiro, né? Nós tínhamos muitas pessoas, muitos stakeholders, e cada um tinha ali achava que tinha sua prioridade, etc. Então, a gente precisava alinhar esses pontos de contato, né? Eles também conduziam os processos geralmente internos, e eles tinham muito processo. Então, só de entrevistas, eles tinham mais 5 entrevistas, eles aplicavam 4 testes nos candidatos. Então, só isso demoraria muito tempo para a gente fazer todos esses processos acontecerem, né? E o terceiro desafio que a gente tinha também nesse case em específico era que eles já tinham muita gente mapeada, porque era uma vaga bastante recorrente, né? E eles tinham um histórico de reprovar muita gente na triagem. Então, realmente, a gente tinha aí 3 pontos que foram cruciais de a gente entender como fazer acontecer. Então, o que a gente fez, né, para tentar solucionar isso? Então, no kickoff do projeto, a gente juntou todos os gestores numa mesma sala, numa mesma conversa, falou, gente, a gente precisa alinhar aqui nossos interesses e prioridades todos juntos, né? Então, foi um desafio enorme, porque você tem que entender um pouco, ouvir, né, ter empatia com cada um desses gestores, mas, ao mesmo tempo, a gente também tem que, de certa forma, ali, ajudar a conduzir o negócio para que a coisa realmente saia, né? Então, a gente fez isso. A gente também conseguiu negociar com esses gestores para diminuir todos aqueles processos e tornar os processos mais enxutos, né, para que a gente conseguisse atender aquele cronograma curto. Então, de 5 entrevistas, a gente reduziu aquilo para 2 e colocou, por exemplo, um case em vídeo nesse processo, né? A gente inseriu mais ferramentas de tecnologia para suprir a quantidade de processos internos que eles tinham e a gente conseguir bater esse tempo. Eu acho que uma outra coisa legal que a gente fez também foi centralizar pontos de contato para que a gente conseguisse também ter dentro da empresa alguns pontos, né, que fossem chaves ali do processo para interação, porque senão acaba que num pouco tempo a gente perde muita produtividade quando você tem essa necessidade de juntar volume e ao mesmo tempo prazo, né? Então, depois que a gente fez esse kickoff, a gente montou um projeto muito focado em metas em cada etapa do nosso funil de recrutamento, pegando o histórico que eles tinham. Então, por exemplo, assim, se eles tinham um histórico de reprovar 30% dos candidatos na triagem, a nossa meta era 30% maior para que a gente conseguisse ter um bom volume de candidatos. Então, a gente pegou esse histórico de quebras em todas as etapas, né? Então, na etapa de captação de candidatos, na etapa de triagem, etapa de entrevistas, e a gente montou todo um funilzinho de metas e KPIs que a gente tinha para atingir.
Com base nisso, a gente fez esse cronograma e também contratou várias ferramentas de tecnologia para suprir aqueles buracos processuais. Então, a gente, por exemplo, montou uma página online da vaga, onde a gente colocava ali aquela venda do projeto, né? A gente colocou um vídeo institucional da empresa, a gente colocou uma descrição bacana para fazer um empoderamento da vaga, e um empoderamento ali da empresa, né, para ser um atrativo para o candidato. A gente contratou 3 integradores de divulgação de vaga para a gente pudesse espalhar para o maior número de candidatos possíveis nesse tempo curto, né? Ou seja, marketing de recrutamento, a gente trabalhou bastante como uma ferramenta. A gente também usou aí uma triagem automatizada, né, inicial, para que a gente pudesse ganhar escala no processo. Usamos também video cases, né? A gente substituiu aquelas entrevistas e customizou um video case para que a gente pudesse ser ágil na avaliação. E por fim, né, a gente também usou um teste que eles já tinham de aderência cultural, para que a gente conseguisse já mapear os candidatos e ranqueá-los ali como uma pré-avaliação. Com isso, assim, foi bem desafiador, né? Foi bem difícil, porque mesmo assim a gente ainda fez uma conferência humana, mesmo automatizando esse processo, né? Eram 20 vagas, mas para isso a gente avaliou mais de 5 mil candidatos nesse processo. Mas a gente conseguiu, né? Nesses 9 dias, a gente conseguiu aí ter mais ou menos 50 candidatos enviados nesses 9 dias. E ainda deixamos, se eu não me engano, de 17 a 20 de backup, né? Porque a gente sabe que se algo der errado, você também tem que ter uma saída. A gente conseguiu fechar das 20 vagas, 16 delas em 9 dias, na primeira shortlist, né? Então, foi bem desafiador, porque o tempo era curto, a gente teve que alinhar todas essas ferramentas com 3 pessoas só no time, mas no fim deu tudo certo. Muito bom, muito bom. Agora, Maurício, trazendo sobre o aspecto da seleção, conta o principal case teu em termos de assertividade seletiva, né? Mencionando o principal desafio do projeto, 3 principais ações que foram tomadas para ter essa qualidade avaliativa e o resultado final do projeto. Legal, Rodrigo. Assim como a Lô falou, né, são vários projetos, mas eu vou elencar um deles, que inclusive eu mencionei na minha apresentação que eu fiz no Peru, um dos projetos que eu fiz no Peru, para uma multinacional do segmento de material de construção. Era um projeto de turnaround, né, um momento muito crítico na companhia, porque a companhia já vinha errando há muito tempo na contratação do cargo número 1 comercial do Peru. Então, a companhia já estava estressada como um todo com relação àquela cadeira, e as pessoas internas da companhia já tinham rodado esse processo várias vezes em 3-4 anos, e estavam muito, muito cientes de que ia ser difícil achar a pessoa no mercado, mas nos contrataram para, digamos assim, encontrar o diamante que eles ainda não tinham encontrado, né? E o Peru, eu costumo dizer que ele é uma escola para quem faz recrutamento e seleção, porque o Brasil também é um país latino, enfim, a gente tem outros países latinos que já trabalhamos, mas acho que o Peru, ele tem um acento latino mais forte que os outros, assim, todos os candidatos, eles se vestem bem, todos os candidatos se comunicam bem, todos os candidatos são simpáticos, mas existe uma falta de consistência profissional muito grande nos profissionais no Peru. Eu senti isso muito presente nos 2 projetos que eu fiz. E aí, quando eu começo a entrevistar esses profissionais, eu começo a perceber que todos eles trazem o mesmo tipo de solução, né? Costumo dizer que é o profissional de um truque só, né? Então, as 3 ações que eu delimitei ali para esse processo foi: eu preciso encontrar uma pessoa diferente. Quando eu falar de competências, precisa ter um candidato que chegue aqui na minha frente e que fale de uma competência técnica que nenhum outro falou, de um resultado entregue que nenhum outro entregou. Se a gente está falando de turnaround, e eu apresentar para o meu cliente pessoas que falarem mesmos tipos de resultado, com certeza vai ser o perfil de profissional que ele já teve. Então, para uma mudança, eu preciso de alguém que traga algo diferente dos outros. Então, eu tive isso muito claro na minha cabeça, e desde o começo eu defini, eu preciso encontrar o profissional que vai me falar de um resultado diferente, de um case diferente da média. É esse que vai dar certo. Então, essa foi minha primeira ação, né, definir isso. A segunda ação que eu tomei foi mapear o mercado de uma forma profunda, entender quais são todas as grandes empresas de material de construção que estão no Peru e quem são as pessoas que estão na cadeira número 1, porque eu preciso abordar todas essas pessoas para ter certeza de que eu conheci o mercado até o seu limite para definir quem é a pessoa principal. Então,
O segundo plano foi: preciso mapear absolutamente todas as empresas de material de construção no Peru e falar com todas as pessoas número um da área comercial dessas empresas. E o terceiro, a terceira estratégia, a terceira ação foi uma ação um pouco básica, mas que às vezes a gente esquece, que é pensar muito em indicação. Como eu já tinha feito um projeto no Peru, onde eu já tinha varrido muito bem o mercado, inclusive no mesmo segmento, eu parti do pressuposto de que gente boa conhece gente boa. Então, eu busquei me aproximar dos candidatos muito bons do processo anterior e, através deles, chegar nas pessoas diferentes do mercado. Então, essas foram as três principais ações que eu tomei. O resultado ele foi extremamente positivo, apesar do trabalho ter sido muito árduo, não ter sido fácil. No final, eu, no caso, como consultor, apresentei a shortlist para o cliente, foram várias rodadas de entrevista, muitas pessoas a nível C-level dentro de RH, comercial, marketing, CEO, muita gente entrevistou esse profissional porque era uma cadeira muito crítica. E quando eu digo CEO, eu digo o VP Latam, né, o VP de negócios Latam da empresa. E no final das contas, eu fiz uma reunião com toda essa turma junta, com todas essas pessoas C-levels dessa multinacional de bem de consumo junto, para a gente definir, porque eles estavam confusos entre dois candidatos. Uns queriam um, outros queriam outro. Ficou uma discussão para mim como consultor, foi algo fantástico, assim, você vê o resultado final do seu trabalho, é o boarding da empresa confuso de quem vai contratar. Acabou se optando por um dos dois candidatos, depois de muita conversa, de pedirem a minha opinião e tudo mais, acabou se decidindo por um candidato, mas eu não entendo que o sucesso do meu projeto está aí. A concretização do sucesso do meu projeto é que, recentemente, há um mês atrás, um mês e meio atrás, essa empresa teve a convenção global de vendas dela, e essa pessoa que eu coloquei no Peru ganhou como o melhor C-level comercial, o melhor diretor comercial Latam da empresa. Então, isso mostra que eu não acertei só no recrutamento, né? A pessoa que entrou, de fato, ela está transformando a organização e está conseguindo botar em prática um plano que há 3-4 anos eles vinham tentando colocar em prática e não conseguiam, porque não conseguiam achar a pessoa certa para botar em prática o plano. Então, eu acho que esse é um case de sucesso que me deixa muito feliz. E puxando sardinha para o meu lado aqui, Rodrigo, também já dando um adicional, eu, quando consultor, fiz uma vaga de gerente regional de vendas no Brasil para essa mesma indústria de material de construção, e esse gerente regional que eu coloquei lá ganhou o prêmio de melhor gerente regional também no Brasil. Então, assim, esse é o melhor resultado que eu acho que um projeto de recrutamento e seleção pode ter, né? Muito, muito legal, Maurício. O recrutamento, a seleção como elemento estratégico, né, para a empresa, né? Bom, agora vamos lá. Vamos falar de como encontrar candidatos com requisitos, tá? Então, eu queria passar a palavra para a Lô, começando por uma pergunta muito básica. Lô, onde encontrar profissionais qualificados? Dá a tua dica aqui para quem está nos acompanhando. Legal, acho que essa é uma pergunta, né, que as pessoas sempre se fazem, se estão olhando para o lugar certo, se existe, né, um baú, enfim, do tesouro, eu brinco, onde a gente encontra ali os melhores candidatos, mas infelizmente eu acho que a minha resposta é que não existe uma única resposta para essa pergunta, vai depender muito do público, do tipo de vaga que você tem. Eu acho que a primeira coisa que a gente tem que fazer aqui é essa reflexão, se você está pensando isso de uma forma estratégica, né, onde o seu público está, né? Eu acho que essa é a primeira pergunta, é para que tipo de vaga você está recrutando, porque é muito diferente eu estar falando de encontrar, por exemplo, um diretor de vendas, né, e estar falando de encontrar um trainee, né? Por exemplo, os hábitos onde esses tipos de candidatos vão frequentar, vão buscar oportunidades de trabalho, são completamente diferentes, né? Uma pessoa que está ali no início da carreira, ela tende a usar mais bancos de dados, sites de emprego, por exemplo. Já quando você fala de uma posição mais estratégica, não é isso que vai acontecer, né? A tendência é que você tenha que usar muito mais o seu networking, referências, que você tem que fazer muito mais hunting, né? Então, eu acho que vai variar bastante em função disso. E também, eu acho que você ter uma comunicação adequada com esse público, né? Será que eu estou divulgando as minhas vagas, que eu estou expondo as minhas necessidades, conversando com o público da maneira mais efetiva? Então, eu acho que isso vem muito mais... isso tem uma importância maior do que onde, é o como, né? Então, todo banco ele pode ser efetivo. Hoje você tem
bancos de dados, né, com Cato, Vagas, N outros, né, você tem as redes sociais, redes profissionais, como o LinkedIn, redes específicas de profissionais de TI, de profissionais empreendedores, de profissionais de marketing, né, como o Growth Hacker, por exemplo. Então, eu acho que além dessa criatividade, você tem que pensar de forma estratégica, né, essa captação. Marketplace também de candidatos, então, temos muitas opções, mas acho que primeiro vem essa estratégia de entender onde e entender como se conectar com o seu público-alvo. Muito bom, Lô. Agora, na tua opinião, qual que é o principal... Você já deu uma palhinha aqui na tua resposta anterior, mas para a gente realmente exaurir as dicas, né? Na tua opinião, qual que é o principal erro que as empresas cometem na parte de recrutamento das vagas, em achar as pessoas, né? Legal, legal. Acho que, bem como você falou, né? Vamos fazer um gancho aqui que eu estava comentando, mas acho que tem alguns que eu gostaria de trazer que realmente são valiosos, que a gente tem que ter muita atenção. A gente que recruta o tempo todo não pode esquecer, né? Eu acho que primeiro é você nunca deixar de olhar o histórico e conhecer os dados, né? O contexto interno, né? Das áreas que você está recrutando dentro da empresa. Poxa, o que já deu certo nessa área, né? Quais foram as pessoas que realmente funcionaram e tentar... Poxa, deixa eu encontrar um padrão aqui. Deixa eu tentar entender através dos dados, né? Do analytics aqui dentro da minha empresa, o que funciona para a área comercial. Às vezes não é o mesmo que vai funcionar para a área de marketing. Então, acho que nós, enquanto recrutadores, a gente tem que ter essa capacidade de análise muito forte, né? A intuição, ela é importante, mas no recrutamento, a análise, a estatística são fundamentais. Hoje, se você não trabalhar dados, você realmente não consegue ser eficiente. Então, acho que essa é uma primeira coisa. Eu vejo muitas empresas assim que não têm essa cultura de olhar o histórico. Poxa, o que já funcionou, o que não deu certo? E isso ajuda muito para a gente criar uma estratégia eficiente de recrutamento. Um segundo ponto, né, que também acho que é algo que se fala muito mais agora, né? É a questão aí da marca empregadora, né? Eu acho que você trabalhar isso de uma forma constante é muito importante, porque o recrutamento, eles são muitos pequenos detalhes, né? Você começa o recrutamento muito antes de você começar ele. Quando você tem um site bem estruturado da sua empresa, quando você tem uma página no Glassdoor falando bem da sua empresa, quando você tem uma página no LinkedIn, onde os candidatos vão acessar e conhecer um pouco mais ali dos seus produtos, dos seus serviços, de como é trabalhar lá. Então, isso é algo muito importante para que você depois tenha sucesso, né, na abordagem desses candidatos, nas propostas que você venha fazer. Então, acho que esse também é uma dica bem legal. Uma coisa também do que não fazer, né, eu vejo que, infelizmente, ainda em recrutamento, a gente tem muito improviso de processo, né? E é uma luta que a gente tem, aqui na FACEI, eu sempre teve, né, de criar padronizações, de criar processos. Por que isso é importante? Tanto para passar uma imagem de organização para o candidato que está participando do processo, para que você ganhe eficiência no seu processo, quanto para que você consiga também ter esse histórico que eu comentei. Ao longo do tempo, você vai ter dados, você vai ter histórico, e você vai ter uma organização que vai te permitir ser cada vez melhor no teu recrutamento, conhecer realmente o que é melhor para você enquanto empresa, né? Então, eu acho que essas são algumas delas, né? E ainda traria por último... Eu acho que tem uma única estratégia de recrutamento, né? Isso também é um erro que muitas empresas cometem. O que dá certo para um tipo de vaga não necessariamente vai dar certo para outra, né? Às vezes você consegue fazer internamente muito bem vagas, por exemplo, mais estratégicas. Poxa, mas às vezes você tem dificuldade de fazer internamente quando são muitas vagas ao mesmo tempo. Então, às vezes você vai precisar de ferramenta externa, você vai precisar de um suporte, você vai precisar nem que seja de um benchmark, conversar com alguém e criar, testar o processo e ferramentas diferentes. Então, acho que olhar isso de uma forma um pouco mais, mais macro, né? Para que você possa tratar de formas diferentes vagas que exigem cuidados diferentes, né? Muito legal, Lô. Maurício, algum input em termos de recrutamento trazendo para a realidade de média e alta gestão? Olha, Rodrigo, acho que não, acho que a Lu cobriu bem os pontos, né? Eu acho que em termos de recrutamento, né, não existe tanta diferença em termos de média, alta e baixa gestão. Onde as diferenças começam a ficar mais acentuadas é a partir do período de seleção, né, na minha visão. Então, eu acho que muito do que a Lu
comentou também se aplica para posições de média e alta gestão. Maravilha, maravilha. Beleza. Lô, duas últimas perguntas aqui, antes da gente falar em como melhorar a seleção. Qual que é a principal etapa do recrutamento que, na tua opinião, precisa ser automatizada? Tá? E a segunda é, o que, que você não recomenda automatizar? Legal, acho que esse é o momento, né, que a gente está vivendo isso, o processo digital, né, é uma tendência aí, e a gente precisa usar essas ferramentas, elas estão aí para nos auxiliar, enfim, tirar essa carga operacional de trabalho. Então, eu diria que a questão, por exemplo, da divulgação de vagas, né, é algo que hoje a gente consegue automatizar, você consegue hoje ter aí ferramentas para fazer essa divulgação de forma automática, né, seja com posts automáticos na linha do tempo da sua empresa, seja com softwares e APIs que pegam essa vaga direto do seu site e colocam para divulgação, para que você consiga espalhar mais e captar mais candidatos, né? Eu acho também a questão da triagem de requisitos, pré-requisitos muito básicos, né, que você consegue fazer essa automação também. Então, isso falando de vagas mais aí de média e de baixa gestão, né? Já eu não acho, aí o Maurício fala um pouco melhor, mas eu acho que para vagas estratégicas ainda é recomendado você fazer uma triagem mais estratégica, mais com contato mais pessoal, né, com o candidato, porque você avalia questões até mais subjetivas nessa triagem de momento profissional, pretensão. Quando você faz abordagem proativa é um pouco diferente. Mas para vagas de média gestão e de base, com certeza, a automação da triagem inicial e também da compatibilidade funcional, setorial, ou seja, análise de currículo. Hoje, você tem ferramentas que te permitem fazer essa leitura, identificar o quanto compatível é esse currículo ou não com o que você está buscando, né? E avaliações técnicas também. Ah, eu quero avaliar o inglês, eu quero avaliar o conhecimento em Excel. Poxa, eu acho que isso também é uma coisa que a gente pode tentar sempre que possível ali, levar num nível de automação. Maravilha. Agora, passando para a seleção. Maurício, qual que é o passo a passo avaliativo que você considera o ideal para todo e qualquer processo seletivo que tenha foco em achar os melhores? Porque aí, para a gente ter uma fotografia de boas práticas de seleção, vamos convencionar aqui que a gente vai falar de seleção com foco em achar os melhores, não com foco em fechar a vaga, que são um espectro, são perspectivas completamente diferentes. Então, pensando em achar os melhores, qual o passo a passo que você recomenda seguir categoricamente? Excelente observação, ou introdução, melhor falando, né, Rodrigo? Acho que eu vou trazer aqui a minha visão, a visão da Forsail sobre recrutamento e seleção dos melhores, e falando também de área comercial, que é a área que eu domino, né? Então, pensando em processos seletivos para a área comercial, o passo a passo que eu recomendaria é o que a gente usa aqui internamente na Forsail, que tem algumas etapas, mas dentre elas, as principais são cinco. Acho que essas cinco etapas, elas têm que fazer parte de todo e qualquer processo que queira encontrar os melhores em área comercial, tá? E obviamente que pode se replicar para outras áreas, mas como eu aplico em área comercial, vendas e marketing, eu fico aqui fechado nesse tipo de posição, tá? Então, a primeira etapa é o hunting, né? O passo a passo, né? A primeira etapa é o hunting, que é a busca de candidatos, e a gente tem várias formas, não vou me estender muito aqui, porque acho que é um tema que todos dominam, né? Então, o hunting, uma segunda etapa que a Lô trouxe muito bem, que é a triagem telefônica, que é uma abordagem por telefone justamente inicial para fazer uma conversa de entendimento de momento de carreira desse profissional, se ele cumpre os pré-requisitos, o que, que faria ele trocar uma empresa por outra no atual momento. Então, fazer essa conversa inicial, triagem. Uma terceira etapa que é muito importante para aqueles que são aprovados na triagem, que a gente adota aqui na Forsails, que é a entrevista por competência. Que nesse caso a gente utiliza um case online justamente para dar escala, que é algo que também a gente vai provavelmente falar aqui mais para frente. Então, é trabalhar essa terceira etapa de entrevistas de competência. Por que isso? Porque nesse momento a gente olha para o espelho retrovisor do candidato, a gente olha para o passado dele, para o lastro de carreira que ele tem, e a gente consegue comparar o que ele já fez no passado, dar conta da cadeira que ele está pretendendo assumir. Então, olhar para o espelho retrovisor nessa etapa é muito importante para nos dar segurança de que ele está pronto para sentar na cadeira que a gente tem.
E aí a quarta e próxima etapa é justamente a divisão da entrevista. No primeiro momento eu foco fortemente em competências para olhar para o espelho retrovisor, e na quarta etapa eu faço uma entrevista semi-estruturada, onde o foco maior vai estar onde? Vai estar também em competências, em validar um pouco mais as competências, mas além disso, em aspectos mais subjetivos, de encaixe cultural, de momento de carreira e também de learn agility, que a gente fala, né, que é a capacidade do profissional de se reinventar, de aprender coisas novas. Então, esse momento a gente olha mais para o para-brisa do que para o espelho retrovisor, né? Então, na entrevista de competência, a gente olha para o retrovisor, e na entrevista semi-estruturada, a gente olha para o para-brisa, olha para frente. E a gente contempla... Exatamente, uma entrevista ao vivo. E aí, de novo, né, Rodrigo, semi-estruturada, acho que vale reforçar o que é uma entrevista semi-estruturada. É uma entrevista que tem um bloco sólido de perguntas e que todos os candidatos respondem as mesmas perguntas para ter um parâmetro de comparação igual. E aí pode-se adicionar uma pergunta ou outra, obviamente, para flexibilizar um pouco a entrevista, dependendo de para que lado ela caminha com cada candidato. Mas é muito importante aqui falar que a gente está falando de uma entrevista semi-estruturada, não de uma entrevista que o entrevistador faz perguntas diferentes para candidatos diferentes. O núcleo duro da entrevista precisa ser igual para todos, para a gente comparar a resposta de todos, né? Então, a gente está fazendo um processo de comparação. A gente não pode esquecer disso em nenhuma etapa do processo, tá? Então, essa etapa de entrevistas semi-estruturadas, ao vivo, né, para ter esse olhar humano, para ter essa percepção mais subjetiva, né, e poder aprofundar coisas que não ficaram tão conclusivas ainda. E a quinta e última etapa desse passo a passo, que eu acho muito importante, que muitas empresas esquecem de fazer na pressa, na ânsia de fechar a posição, que é referências profissionais. A gente conversar com ex-gestores desses profissionais para entender se tudo aquilo que a gente viu do espelho retrovisor dele, do para-brisa, pessoas que trabalharam com ele também veem, também percebem nele. Então, eu acho que essa validação externa, ela é muito importante para a gente cercar todos os critérios avaliativos e todas as percepções, não ficar só com a minha percepção, né, e sim validar ela com o máximo de pessoas possíveis, e, no caso, ninguém melhor do que os gestores para validar essas conclusões. Então, em resumo, Rodrigo, eu diria que são essas cinco etapas. Muito legal, Maurício. Só fazendo uma pequena contribuição, na verdade, duas, né? A primeira delas é que a gente estuda muito sobre a ciência aplicada em termos de seleção aqui na ForSales. E é legal mencionar que a validação estatística, ou seja, a capacidade de uma entrevista estruturada em relação a uma não estruturada é do dobro em termos de capacidade de achar uma pessoa adequada. Isso são dados científicos. Então, para todo mundo que tiver em dúvida, o que funciona melhor? Uma entrevista não estruturada, ou seja, aquela que a gente improvisa e deixa e vai adaptando as perguntas conforme o candidato, ou uma que tem um núcleo rígido de perguntas iguais para todos, a ciência comprovou que a segunda opção é duas vezes mais eficiente que a primeira em todos os casos. Então, por isso que aqui a gente usa esse método estruturado exatamente para... E até quando a gente fala de diversidade, isso é muito importante também, né? Porque você dá a mesma oportunidade para todo mundo, né? A partir do momento que você avalia tudo. E eu acrescentaria um sexto ponto aqui, Maurício, se você me permite, que é a questão do raciocínio lógico, né? Que ele também é uma etapa obrigatória que a gente tem no nosso processo avaliativo, exatamente porque ele é o elemento mais contundente, estatisticamente falando, para avaliar o potencial de alguém. Dentre todos os testes e todas as etapas de um recrutamento, o raciocínio lógico, ou famigerado teste de QI, ele é o mais, cientificamente comprovado, o mais eficiente de todos para avaliar o potencial de uma pessoa. Ele tem uma variação, né, para cargos de média e alta gestão, ele é muito mais válido, para cargos de base, ele é muito menos válido. Então, há uma diferença da aplicação do teste de lógica, da relevância estatística daquele dado para a tua decisão, mas também é uma etapa que ela é estrutural para uma boa avaliação, né? Só complementando aqui. Agora, Maurício, na tua opinião, cara, qual é o principal erro que as empresas cometem na hora de selecionar candidatos? Legal, Rodrigo. Eu acho que os principais erros, na verdade, eu vou elencar dois, tá? Eu acho que o primeiro, muitas vezes pelo que eu percebo, né, olhando de longe,
a baixa amostragem de candidatos. É entrevistar 10 pessoas e contratar uma delas, entendendo que essa é a pessoa ideal para a posição. Eu acho que não existe milagre, né? É uma questão amostral. Quanto mais gente eu falar, mais gente boa eu vou conhecer. Então, eu acho que o principal erro das empresas é não apostar em processos seletivos com alta quantidade de candidatos, né? Isso é extremamente importante quando a gente está focado em achar os melhores. Primeiro erro. E às vezes fica muito dependente do inbound, né? E aí não vem tantos candidatos que se candidatam na vaga e acaba resolvendo só com aqueles candidatos que estão inscritos na vaga, né? Isso acho que é um erro grave que as empresas cometem na busca do melhor profissional, né? O segundo erro é justamente o que a gente acabou de falar anteriormente, é a entrevista desestruturada, é a falta de padrão de avaliação. Um gestor entrevista do jeito que gosta, o outro gestor entrevista do outro jeito, o gestor entrevista cada candidato de uma maneira. Eu acho que essa falta de entrevista estruturada ou semi-estruturada faz com que as comparações não sejam igualitárias, né? Então, um grande erro que eu vejo é essa falta de estruturação da entrevista, né? Então, é preciso ter um padrão de entrevista sólido dentro da corporação para todos os candidatos serem avaliados da mesma forma. Muito bom, cara, muito bom. Agora, três principais dicas para encontrar os melhores. Se fosse resumir aqui todo esse contexto bastante assertivo que você trouxe, como é que você definiria, assim, três principais implementações que as empresas têm que buscar fazer? Legal, Rodrigo, legal. Vamos lá, eu acho que eu elencaria a primeira, eu vou chover no molhado, vou repetir um pouco, mas é que não tem como fugir. Uma dica é encontrar os melhores significa fazer um processo com alta amostragem de candidatos, né? Vou repetir o que eu falei antes, né? Quanto mais candidatos a gente conversar, quanto mais candidatos a gente conhecer, mais candidatos bons a gente vai encontrar. Então, a primeira dica é não fuja da alta amostragem. A segunda dica é que encontrar os melhores é ir sempre pelo caminho mais difícil do recrutamento e seleção, né? A gente não pode tirar isso da cabeça nunca. Por quê? Porque na grande maioria dos casos, isso não é uma ciência exata, né? Não é uma certeza, mas na grande maioria dos casos, o candidato de alta performance, o candidato muito bom, ele está empregado, ele está entregando resultado na empresa onde ele está, então ele não está olhando para o mercado muitas vezes, e a gente vai ter que ir atrás dele, a gente vai ter que hunchar ele, a gente vai ter que prospectar ele. Então é muito importante ter em mente que encontrar os melhores significa ir pelo caminho mais difícil, né? A gente tem uma tendência, às vezes, de ir pelo caminho mais fácil. Ah, eu vou pegar os candidatos que se candidataram, eu vou, enfim, ir para aquele que me respondeu, mas muitas vezes aquele que te respondeu, aquele que, enfim, você conseguiu o contato, não é o melhor para a posição. Talvez o melhor você tenha que insistir um pouco mais. Então, eu acho que esse olhar, esse entendimento inicial de que encontrar os melhores é ir pelo caminho mais difícil é bem importante. E a terceira e última dica, eu acho que você trouxe, Rodrigo, eu tinha guardado ela para quando você me perguntasse sobre dicas, e aí até eu ia perguntar, sugerir que você falasse um pouco mais pela tua expertise nisso, mas eu acho que é cuidar para manter o cartesianismo nos elementos eliminatórios. A gente pode fazer tudo no processo, mas os elementos eliminatórios, eles têm que ser cartesianos. O que eu quero dizer com isso? Justamente o que você trouxe, Rodrigo. Eu não posso pegar um teste de perfil que não é comprovado cientificamente, que tem uma relação com a entrega de resultado do profissional, e usar isso para eliminar ele. Eu posso usar como algo para me dar uma perspectiva de como é esse profissional, um cheiro, digamos assim, numa linguagem mais rasa, de como ele é no trabalho, mas eu não posso usar isso como um fator eliminatório. Eu posso, se falar de teste, sim, usar um teste de raciocínio lógico como eliminatório para uma posição de média e alta gestão. Por quê? Porque é comprovado cientificamente, como você falou, né, Rodrigo, você que trouxe para a gente uma pesquisa muito legal sobre isso, é comprovado cientificamente que profissionais que entregam resultado em posições de média e alta gestão têm excelentes resultados em testes de raciocínio lógico. Então, existe comprovação científica desse teste. Então, a gente pode, sim, usar isso como um elemento eliminatório. Agora, outros testes que não têm comprovação,
é muito arriscado usá-los como um elemento eliminatório. O candidato é maravilhoso, o gestor adorou, todo mundo gostou, mas o teste de perfil dele foi ruim, eu estou eliminando ele. Eu acho que é preciso ter cuidado com isso. Claro que a gente, enfim, tem que ponderar, tem que levar em consideração vários fatores, mas tem que cuidar para não usar como um elemento eliminatório algo que não é comprovado cientificamente, né? Eu acho que é um ponto importante, Rodrigo, uma dica que eu gostaria de compartilhar, e até se você quiser aprofundar pelo teu conhecimento, eu acho que seria bacana. Maravilha. Cara, eu acho que você resumiu perfeitamente bem aqui. É, só trazendo alguns dados para respaldar isso que você falou, que foi perfeito. A validade... Tem alguns testes que não têm absolutamente nenhuma capacidade de prever encaixe e performance numa função. Vou mencionar aqui o teste grafológico. Zero, nenhum teste jamais feito, nenhuma universidade que testou estatisticamente o teste grafológico, em nenhuma ele teve correlação com performance, ou seja, ele é contraproducente o uso, ele não consegue dizer se alguém vai encaixar ou não numa situação ou na outra. Outra questão que a gente, que é muito comum a gente ver clientes errando, nível de educação, nível de acadêmico, também é um elemento que ele não tem a menor capacidade de prever a capacidade de alguém entregar resultado em nenhum nível de atuação, nem em alta gestão, nem no middle, nem na base. Então, assim, alguém que tem mestrado, doutorado é melhor ou mais competente do que alguém que tem só formação? Não. Não há, a ciência comprova que não existe nenhuma correlação entre educação e resultado, pelo menos a formal, que foi a medida. Hoje em dia a gente vive esse lifelong learning, né? Então muitas vezes não, a experiência, o conhecimento não está numa graduação, numa pós, ele está no dia a dia de consumo de conteúdo. Então, se a gente talvez olhar o conteúdo não formal, talvez haja correlação, quantidade de treinamentos que a pessoa faz, de webinars que ela vê, de artigos que ela lê, talvez haja. Agora, o conhecimento formal não há. E outra coisa que vai ter gente que vai ficar bem braba com o que eu vou falar aqui, mas é minha obrigação como cientista falar, é a questão do teste de perfil. Nenhum teste de perfil, eu vou mencionar alguns aqui, sem falar de empresas, então, conceitos de testes. Então, o DISC, do Marston, não tem capacidade de prever encaixe funcional e potencial de alguém. MBTI do Jung, não tem capacidade de prever encaixe potencial para de alguém para uma função. Hogan, do cientista americano, do Robert Hogan, não foi cientificamente comprovado que ele consegue prever potencial e performance de alguém em uma função. Para vocês terem ideia, o teste de lógica tem capacidade preditiva de 32% contra menos de 5% do melhor teste de perfil já avaliado em termos de estatística. Então, a lógica, ela é 7 vezes mais, estatisticamente mais sólida para avaliar o potencial de alguém do que o teste de perfil, que estatisticamente ele é muito pobre, ele confere em 5% dos casos. Então, isso implica, na estatística, isso significa que ele não consegue te dar um norte, nenhum norte de se alguém encaixa ou não, pela baixa validação que ele tem. Então, quer dizer, se você aplicar um teste de perfil em 100 pessoas e tentar fazer um analytics para ver quem que encaixa ou não, ele não tem a menor capacidade de te entregar um valor estatístico que realmente se confirme na prática, tá? Só fazendo uma pequena parênteses aqui, científico, que respalda integralmente o que você falou, tá, Maurício? O Rodrigo, acho que só para finalizar esse tópico, acho que é importante dizer que a gente aplica teste de perfil, né? A gente também olha para esse tipo de resultado, mas ele não é uma etapa eliminatória, crucialmente eliminatória do nosso processo, né? Ele é somado com outros fatores para eliminar um candidato, e não algo que, se não tiver aquele resultado quadradinho ali, a gente vai eliminar a pessoa, né? Não, muito bem. Um complemento, né? Esse mesmo cuidado que o Maurício mencionou, também a gente tem que ter na parte do recrutamento, né? Na parte de definição dos requisitos da vaga, principalmente, né? Assim como você colocar muito requisito subjetivo na seleção,
cuidar com muito requisito desnecessário, pré-requisitos que, na verdade, não são pré-requisitos, né, da vaga. Então, acho que essa mesma atenção a gente tem que ter também na hora de pensar sobre isso, essa reflexão do que é necessário, do que sim é um requisito objetivo, tangível, né, do que é exigível para uma vaga. Excelente contribuição, Lô. E, putz, Maurício, obrigado por você me corrigir aqui, porque talvez eu pudesse estar ser mal entendido. A gente usa aqui na Force, usa o dia, principalmente, né? Aí tem clientes que gostam mais de um ou de outro, a gente aplica em casos específicos outros testes, mas a gente usa primariamente o DISC motivadores, que são testes que a gente gosta muito. Mas ele tem a característica de dar o cheiro, como o Maurício falou, que é o termo que a gente usa aqui dentro, que essa questão é um elemento de confirmação ou refutação de aspectos subjetivos que não podem, por si sós, serem considerados eliminatórios ou aprovatórios. Eles são coisas no ar que você vai adicionar na tua avaliação para confirmar ou refutar hipóteses subjetivas, ou seja, não pode ser o norte da tua decisão. Então, é importante ele dar um contorno, ele dá um recheio, um cheiro, né? Mas eu acho que o papel dele tem que ser bem claro no processo de seleção, né? Acho que foi isso que a gente quis dizer aqui. Maurício, agora indo para a questão de automação, que é a palavra-chave do momento também, né? Qual que é a principal etapa que você acredita que precisa ser automatizada para quem quer melhorar a seleção, a escolha de candidatos? Essa acho que é a resposta mais fácil, Rodrigo, que é a que está mais pronta. É a entrevista por competência, que hoje a gente aplica na Force Sales, por exemplo, através de uma plataforma online. Porque eu acho que as competências, a entrevista por competência, ela é o alicerce do profissional, né? Não dá para seguir no processo com alguém que não tem esse alicerce sólido. Então, para a gente ter uma primeira etapa de filtro, eu sugiro aplicar a entrevista por competência online para a gente conseguir dar mais escala, aumentar a amostragem e aí passar para frente só para quem realmente tem um alicerce sólido dentro daquelas competências. Então, eu, sem dúvida nenhuma, recomendo automatizar a entrevista por competência. Maravilha. Agora, no extremo oposto, o que não automatizar na seleção? Também é fácil. A entrevista semi-estruturada. Acho que essa nunca vai deixar de existir. Eu, particularmente, eu sei que eu falei de bastante coisa cartesiana, de bastante coisas de processo, mas eu sou uma pessoa que gosto muito do lado humano, gosto muito da subjetividade, gosto muito de conversar, de sentir a pessoa, de ver se dá match, eu gosto muito disso. Eu entendo que não tem como descartar, como automatizar uma entrevista final ali para conhecer olho no olho o candidato. Muito bom, muito bom. Legal, pessoal, agora vamos, deixa eu ver como é que a gente está de tempo aqui, que a conversa está tão boa que eu parei de controlar aqui isso. Vai dar tempo da gente seguir nosso cronograma à risca, indo para as últimas duas perguntas aqui do primeiro bloco, que são basicamente situações reais aqui, como que vocês contornaram em cada uma dos pilares, né, no recrutamento Alô e na seleção Maurício. Só vou fazer um breve parênteses para falar aqui que ainda dá tempo das pessoas que têm perguntas para fazerem para o Maurício e para a Lô colocarem no chat. Com isso, a gente consegue incluir no segundo bloco, que já está logo ali daqui 6 minutos, tá? Então, começando pela Lô, Lô, qual foi o projeto que você assumiu em que o cliente estava tendo a pior atuação em termos de recrutamento? E qual era o erro principal que estava sendo cometido e o que foi feito para corrigir? Ah, legal, vamos lá. Bom, eu acho que um dos mais, assim, que mais me marcou foi logo que eu assumi a coordenação da área de recrutamento, né, de média gestão, e a gente conseguiu, ganhou a conta, né, de um dos maiores grupos empresariais do Brasil. Eles têm várias frentes de negócios, né, com atuações diferentes, e uma delas muito focada na venda de produtos e serviços para o varejo, né? E eles tinham um problema muito grande, porque eles não conseguiam parar com consultoria nenhuma, porque era muito difícil para eles, eles demoravam muito tempo para fechar as vagas, eram mais de 90 dias, a assertividade era baixíssima, eles tinham menos de 40% de fechamento na primeira shortlist.
Enfim, estava todo mundo insatisfeito, os gestores insatisfeitos, muitos candidatos desistiam do processo, então a gente estava num problema muito generalizado, assim, de o recrutamento definitivamente não funcionava. Então, o que, que a gente fez, né? Logo que eu assumi, eu falei, para tudo, primeiro a gente precisa fazer um mapeamento aqui desses processos para entender quais que eram as inconsistências, né? Porque de um lado a empresa era muito boa, era uma empresa muito grande, tinha um pacote de benefícios bacana, a princípio parecia que a remuneração era ok, mas as vagas não, do outro lado não fechavam e os candidatos também desistiam muito das vagas, né? Então, olhando mais a fundo, a gente começou a notar que a gente tinha algumas inconsistências que elas estavam nos detalhes do processo, né? A gente fez uma, duas, três vagas e dali eu comecei a tirar um diagnóstico, né? Então, o que, que a gente mapeou ali de principais pontos de atenção? A gente estava com uma remuneração que, no total cash, ela era compatível com a vaga. Mas, quando a gente olhava a remuneração fixa, ela era mais que 30% abaixo daquilo que eles buscavam de perfil no mercado. Então, era um primeiro ponto de incompatibilidade que a gente tinha ali e que eles não viam que era um problema, né? Na visão deles, estava tudo bem. A gente tinha uma outra situação, que era a questão cultural, né? Eles tinham alguns aspectos de cultura muito específico da empresa. E os candidatos que eles buscavam no mercado não eram candidatos que tipicamente tinham aquele tipo de cultura pelas empresas que trabalhavam. Eles tinham uma cultura super agressiva de negócio. E eles olhavam para candidatos de uma venda extremamente técnica e complexa de empresas que tinham um ritmo muito mais flat que o deles. Então, geralmente, eles olhavam para o candidato que não queria a cultura deles, né? E também a gente tinha um outro ponto que eles colocavam, assim, muitos requisitos que não faziam sentido para a posição. Eles, eu quero um inglês fluente, eu quero um candidato que tenha estudado só em faculdades de ponta, e aquele profissional ia fazer uma função muito básica, né? Então, eles acabavam olhando para candidatos muito sêniores, que na maioria recusavam a vaga ou desistiam do processo, que eram candidatos que estavam fora do mercado por um pouco tempo e etc. E depois esses candidatos acabavam pulando fora quando encontravam algo melhor. Então, identificando esses problemas, né, a gente conseguiu mudar o perfil do recrutamento deles, né? Tipo, gente, peraí, a gente está olhando total para o lado errado, vamos dar uma calibrada aqui no que vocês realmente precisam. Então, a gente começou a olhar para candidatos mais jovens, que fossem muito mais potencial do que uma experiência sênior, se preocupar em olhar para empresas que tinham um perfil cultural mais agressivo, assim como o deles. Então, demos preferências, mapeamos mais ou menos umas 20, 30 empresas que tinham um perfil cultural parecido e começamos a olhar para aquelas empresas como uma fonte de hunt, né? Passamos aí a olhar candidatos mais jovens e que tivessem no começo da carreira, que tinham muito menos esse peso, essa preocupação com a remuneração do que esses candidatos mais sêniores, né? Então, isso nos ajudou a calibrar muito mais. E também essa questão de vender mais a vaga, a empresa. Por eles serem uma empresa muito grande, eles achavam que eles não precisavam ter esse encantamento no processo. Então, o processo era muito lento, os gestores não se engajavam. Então, a gente criou duas etapas para fazer isso mudar. A gente criou uma etapa com o gestor, que a gente chamava de pré-entrevista, onde a gente apresentava o perfil dos candidatos para os gestores e falava um pouquinho do momento e de como era importante os gestores também engajarem esses candidatos na entrevista. E a gente criou para evitar esse gap que a gente tinha, né, de muitos candidatos desistirem ou dos gestores não aprovarem, a gente criou uma etapa de calibragem, onde depois que a gente fazia o hunting e o mapeamento inicial, a gente mostrava alguns perfis para o gestor para ver se era aquilo mesmo, se estava tudo bem, se estava na linha correta, para a gente evitar de lá no final do processo perder todos aqueles candidatos. Então, assim, foi meio que um aculturamento. Os primeiros processos foram bem difíceis, né, a gente fechou muito mais com a emoção no bico da chuteira, né? Mas depois a gente conseguiu ir criando um vínculo e tornando aqui um pouco mais sustentável. Breves indicadores, Lô, sobre esse projeto para a gente tangibilizar o que foi conseguido, o que foi atingido. Legal. Foram bem bacanas, assim, depois de mais ou menos quase 2 anos, né? Um ano e meio, na verdade. A gente saiu de uma assertividade de 40% para 64%. Não é o sonho lindo, hoje é muito menos, por exemplo, que a nossa média na For Sales de 79%, né? Mas para aquela realidade deles era muita coisa. A gente também reduziu o tempo de fechamento das vagas de 90 dias para 53, né? Então foi algo assim que foi uma conquista, né? De a gente conseguir realmente, aos pouquinhos, mudar um pouco desse cenário.
Maravilha. Agora, indo para o case de para problematização de situações reais ligadas à seleção, Maurício, e aí, com isso a gente fechar essa primeira parte aqui da conversa. É, conta para nós qual foi o projeto barra cliente que você assumiu que estava tendo a pior atuação em termos de estratégia de seleção, qual foi o pior erro que o cliente estava cometendo e o que foi feito para corrigir isso? Rodrigo, eu tenho um cliente em específico dentro desse tema que eu vou mencionar, mas eu acho que é algo que eu tenho percebido que está cada vez mais presente em grandes corporações, em grandes empresas, tá? Então, eu vou falar de uma forma um pouco mais geral e menos relacionada a um único caso. O tema diversidade hoje é um tema que está cada vez mais latente, cada vez mais presente na nossa sociedade, e a gente vê as empresas querendo participar desse processo, e isso é muito nobre, é muito legal, só que a gente ainda vê as empresas errando em algo muito simples, que é buscar diversidade no recrutamento, na etapa da LOA, mas não buscar diversidade na seleção. Então, a gente precisa ter um entendimento, eu vejo as empresas errando muito nisso, né, porque elas abrem o funil de recrutamento para a diversidade, mas continuam com um processo seletivo extremamente restritivo, né? A gente precisa entender que a diversidade, o grupo da diversidade, é o grupo, infelizmente, que teve no passado a menor quantidade de oportunidades. Então, consequentemente, é o grupo de profissionais que talvez não tenha todos aqueles milhares de pré-requisitos que o cliente quer. Então, a gente vê ainda as grandes corporações tentando trazer uma ideia de diversidade que casa muito bem com o recrutamento, mas na seleção os candidatos acabam não entrando. Então, eu acho que é uma reflexão, é uma provocação que eu faço, inclusive, principalmente para as grandes empresas, de que é preciso pensar na diversidade não só no recrutamento, mas também na seleção, né? Se a gente não flexibilizar os pré-requisitos, talvez a gente tenha muita dificuldade de realmente trazer a diversidade para dentro da empresa. Eu não estou querendo dizer aqui em abrir totalmente os pré-requisitos da seleção, enfim, trazer pessoas num nível muito abaixo dos outros, mas eu acho que a gente ainda vê empresas que trazem para a gente essa necessidade, queremos diversidade, mas é necessário inglês, espanhol, formação na melhor faculdade, então são duas coisas que, por enquanto, ainda não casam tão bem, né? À medida que a diversidade for tendo mais oportunidades no futuro, isso vai casar, mas para ter esse resultado no curto prazo, é preciso flexibilizar um pouco a seleção. É uma visão mais ampla, tá? Muito legal. E, ó, complementando esse ponto que você trouxe, eu acho que aí entra ainda mais forte a ciência, né? Porque ao adotar métodos e processos cientificamente comprovados para selecionar, automaticamente você está sendo justo e equânime. É, lógico que aí você pode, como uma estratégia de diversidade, flexibilizar, diminuir um pouco a régua para conseguir diversificar a tua equipe, né? Isso a gente vê vários clientes fazendo e é uma estratégia bastante nobre e produtiva, mas usar os elementos objetivos e cientificamente comprovados para você ter um balizador estatístico de qual trade-off que você está fazendo pela diversidade. Porque se você incluir processos que não têm validade estatística, por exemplo, perfil, teste perfil, você vai estar prejudicando o ganho que você vai ter com a diversidade, porque você vai estar colocando um elemento subjetivo que não tem validade estatística na tua tomada de decisão, que vai fazer se contratar pior, né? Então, nesse processo que é importante é usar a ciência, né, para você acelerar a diversidade, né? Legal. Agora, bom, começando então as perguntas aqui do segundo bloco, tá? Vamos começar aqui pelo Maurício. A gente tem a pergunta aqui do Eduardo Calisto, tá? Da Briggs Stratton. Ele quer saber aqui quais critérios de desempate que você recomenda utilizar para dois finalistas do mesmo nível profissional, com o mesmo nível de idioma e experiências. Critério de desempate. Legal, eu acho que nesse tipo de situação, quando a gente tem dois candidatos no mesmo nível de entrega de resultado passado, no mesmo nível de pré-requisitos de inglês e etc., aí vai entrar muito o olhar mais subjetivo, né? Que é entender qual que é o momento de carreira do profissional A, qual que é o momento de carreira do profissional B.
qual que é o momento da empresa, quem se encaixa melhor nesse momento, quem, olhando de um aspecto mais subjetivo, parece que vai ter vida mais longa na empresa. Eu acho que aí entram esses elementos um pouco mais subjetivos que vão fazer a diferença na tomada de decisão, né? E claro que a gente pode, aí dependendo muito do desafio da empresa, que foi o caso daquela multinacional de material de construção que eu falei, a nossa discussão girou muito em torno de onde que doía mais o problema deles, né? Ah, o candidato A, ele já tem relacionamento com aquele cliente lá, que para nós é importante que a gente não... Então, assim, às vezes tem um aspecto também mais interno da empresa que acaba fazendo o desempate, tá? Mas de uma forma geral, assim, para não trazer elementos tão pontuais da empresa, eu sugeriria avançar para as avaliações mais subjetivas de momento de carreira do candidato versus momento da empresa. Nível de salário desse profissional que há versus o nível de salário da empresa. Nível de salário do profissional B versus o nível de salário da empresa. Quem vai ter o maior ganho de salário para entrar mais motivado, para entrar mais firme na vaga? Então, eu iria somando esses aspectos mais subjetivos para daí sim tomar a decisão e fazer a minha recomendação de qual escolher, A ou B. Maravilha, maravilha. É, tem uma pergunta aqui da Thaisa Correia, tá? Ela quer saber aqui algo que a gente já contornou aqui essa resposta de outra maneira, mas para a gente ser mais frontal aqui no posicionamento, eu quero ler a pergunta e a gente esclarecer de uma forma mais direta. Ela menciona aqui: vejo que algumas consultorias não utilizam testes psicológicos ou de perfil comportamental. Qual a opinião de vocês sobre os testes? Maurício, você quer dar uma... Só complementar a resposta ali que você já colocou? Eu acho que a gente falou, né, Rodrigo? A gente aplica aqui, sim, os testes de perfil e a gente usa ele como um elemento somado a outras percepções, mas ele não é um elemento eliminatório. Então, eu acho que a nossa opinião, enquanto Forceios, a minha opinião enquanto consultor, é que se utilize, sim, esses testes, principalmente pode ser, inclusive, um critério também subjetivo a se avaliar ali no desempate, né? Mas ele não deve ser uma etapa eliminatória do processo. É apenas isso que a gente quis trazer ali na nossa colocação anterior. Então, a minha opinião é essa. Acho que tem que usar, é uma ferramenta que ajuda a dar uma visão mais ampla, mas tem que cuidar para não botar isso como uma etapa eliminatória do processo. Maravilha, maravilha, Maurício. Bom, vamos lá. Vamos caminhando aqui com as perguntas. Acho que essa aqui eu não sei se vai para o Maurício e para a Lu, é do André Ramos, da AppData. Ele quer saber aqui como evitar os aspectos de viés na seleção de vendedores. Vou deixar a Lu responder essa, então. Ah, Maurício, bom, você me ajuda aqui. Eu acho que o viés, só para eu entender, seria o viés assim mais... Eu acho que o viés inconsciente, que ele, pelo que eu, hoje em dia, a palavra da vez é o viés inconsciente, né? Então, eu suponho que ele tenha perguntado nesse aspecto, né? Quais são os vieses, como evitar os vieses inconscientes na seleção de vendedores? Ah, legal. Eu acho que uma das respostas, a gente até comentou aqui, que é ter essa entrevista estruturada justamente para evitar que a gente se impressione, né? Principalmente quando você fala de área comercial, as pessoas se comunicam bem, todas parecem ser muito boas de comunicação. Então, evitar uma avaliação superficial, entrar em aspectos técnicos, né? Não pular a entrevista de competências, acho que isso que o Maurício trouxe também é algo super importante. Não deixar de avaliar o que realmente é importante para a vaga, né? As competências necessárias e etc. Né? E, em segundo lugar, ter uma entrevista que tenha uma estrutura mínima para que você também não fuja, né, dos aspectos que realmente são importantes. Eu acho que é uma forma de você evitar esses vieses também. Então, eu acho que essas duas dicas aí que eu daria para que você se atenha, né, ao que realmente faz sentido ali para a vaga. Eu complementaria aqui o teu ponto, Lô, com dois inputs, né? O primeiro deles é a questão dos resultados anteriores, né? Quando a gente fala de vendedor, se você tiver incluído o requisito de já ter sido vendedor, é importantíssimo entender
quanto de resultado ele entregou comparativamente a outras pessoas que trabalharam na mesma empresa, no mesmo momento, com a mesma carteira de cliente, né? Esse é o primeiro ponto aqui da questão. E o segundo é essa importância da entrevista estruturada para tirar o viés, né? É você ter esse núcleo duro avaliativo para você não cair na lábia do vendedor, né? Você não ficar, como você bem mencionou, você não ficar numa avaliação subjetiva e ambígua, você tangibilizar para a tomada de decisão, né? Legal. Agora vamos para a pergunta aqui do Wilkinson Dias, do grupo Fleury, tá? Ele quer saber como construir um parecer conciso sobre um candidato. Legal. Aqui, eu acho que eu posso falar um pouco de como a gente entrega um parecer final do candidato aqui na For Sales, né, Rodrigo? E aí isso pode servir de base para a resposta da pergunta. O laudo final que a gente apresenta dos finalistas aqui na For Sales, eu vou falar um pouco do que contempla esse laudo. Ele vai ter toda a trajetória profissional desse candidato, mencionando as empresas que ele passou, em quais empresas ele foi promovida, de quanto em quanto tempo ele foi promovido. Então, aqui a gente já tem uma apresentação da estrutura de carreira dele, a gente tem uma descrição de como está o momento de carreira dele, se ele está bem na empresa onde ele está, se ele, enfim, está vendo uma aquisição e uma fusão na empresa que ele está e está com medo de ser desligado. Então, esse momento de carreira a gente já traz também apresentado ali no laudo do candidato. Trazemos os três principais cases de entrega de resultado dele transcritos, com qual era o desafio, o que ele fez para superar o desafio e que resultados ele entregou em quanto tempo. Então, os três principais cases de competência dele. E trazemos também o resultado dos testes, o teste de lógica, o DISC. E, por fim, a gente traz as referências profissionais transcritas, tá? Então, tudo que as referências, dois ex-gestores dele falaram, a gente traz transcrito na íntegra para o cliente. Então, essa é uma forma de mostrar para outra pessoa uma visão bastante ampla sobre o candidato. Como eu falei, a gente traz para o laudo aquelas cinco etapas principais do nosso processo para que quem não participou possa enxergar o que a gente extraiu de cada uma daquelas etapas. Muito legal, muito legal. Agora vamos aqui para a pergunta alô, tá? Da Denise Brito, da Opus Múltipla. Ela quer saber como fazer um bom hunting. Legal, legal. Acho que aqui, tanto eu quanto o Maurício, né, também usamos muito o hunting, seja no processo de avaliação, ele vai contar muito, né, como algo bem importante também nessa parte do recrutamento. Bom, acho que a primeira coisa que você tem que fazer é realmente fazer um mapa do sucesso ali no teu hunting, né? Ou seja, que tipo de empresas você quer huntear? Quais são as palavras-chave que você vai olhar? Para que mercados você está fazendo hunting, né? Então, primeiro é uma organização, um planejamento desse hunting, né? Entender o nível de candidatos que você vai abordar, montar um bom roteiro de abordagem para que o profissional que vai fazer isso também tenha um roteiro correto e um roteiro que faça sentido para o nível da vaga, porque é muito diferente. Você vai abordar um profissional, por exemplo, para alta gestão, você vai ter que ter um approach ali, um tipo de conversa, né? Já se você vai recrutar alguém mais da base, vai ser um pouco mais diferente. Então, acho que primeiro é essa estratégia de planejamento inicial. Você fazer o pipe das empresas que você quer huntear, você saber as nomenclaturas de cargo que são relacionadas à posição que você está buscando, né? E depois disso, logicamente, a execução, né? Você ter metas também de hunt. Poxa, quantos profissionais costumam me responder? Então, quantos eu preciso huntear? Também fazer um pipe ali de metas para que você tenha consiga fluir na execução do teu processo e, logicamente, uma boa execução, né? Dentro de um dia, quantas abordagens você consegue fazer e ter um retorno disso, para que você tenha um retorno efetivo disso dentro do processo, né? E ter um aproveitamento muito bom também desse hunting, não só com o profissional, mas às vezes pedindo uma indicação, por exemplo, no hunting, né? De forma indireta, você acaba conseguindo mais contatos também. Então, fazer o máximo aproveitamento possível desse contato inicial com o candidato, né? E, é claro, uma última dica que eu daria aí é você também ter uma introdução ali muito boa de apresentação da vaga, apresentação do projeto, né? Então, a pessoa que vai fazer este hunting tem que estar preparada para isso, conhecer bem a vaga, o contexto do projeto,
e não fazer uma ligação operacional, porque lembrando que o objetivo do hunting é você ter um contato mais estratégico com o candidato, então acho que aqui a gente tem que abusar bastante desse fator. Maravilha, Lô. Agora uma pergunta muito interessante aqui, da Juliana de Carvalho, ela quer saber qual a melhor forma de alinhar o perfil da vaga, de decidir o perfil da vaga, quando nem o gestor direto da posição sabe o que ele quer? Essa pergunta é difícil, hein, Rodrigo? Milhão de dólares. Essa pergunta é boa mesmo. A gente aqui na Forceios, né, Juliana? Oi? Tem uma outra mais cabeluda aqui que eu vou ler em seguida. Vão aquecendo o motor vocês aí, viu? Eu acho assim, né, Juliana? Eu posso falar pela nossa experiência, pela minha experiência, né? O que a gente consegue fazer aqui na Forceios e que acho que talvez quem dentro de uma corporação recrute só para a área comercial também consegue fazer é tentar trazer para a conversa panoramas de mercado, né? Sair do campo da subjetividade e mostrar as alternativas. Olha, a gente tem esse caminho que vai trazer esse resultado, a gente tem esse caminho que vai trazer esse resultado, a gente tem esse caminho que vai trazer esse resultado. Qual você quer? Os três não vai dar. Vou explicar por que que não dá. Porque o profissional que atua nesse tipo de empresa não tem essa experiência. Então, assim, eu acho que a gente precisa ter bastante conhecimento prático para conseguir dar alternativas para o gestor, né? Porque se a gente não levar as alternativas, o gestor já não sabe o que ele quer. Se ele não tiver um cardápio de alternativas, eu acho difícil ele conseguir descobrir um caminho, né? Então é difícil, realmente é difícil responder essa pergunta, porque não tem segredo, né? Não tem um milagre. Acho que o que tem que fazer é trazer alternativas, é conhecer o mercado, e a gente consegue ter isso na Forceios, porque a gente só faz vaga de área comercial, a gente está 7 dias por semana, 30 dias por mês, 365 dias por ano fazendo posições de área comercial, então a gente acaba se aprofundando muito nisso. E aí, nesse tipo de situação, a gente consegue dizer, tá, entendi, mas a gente precisa aqui sair daqui com uma definição. Deixa eu mostrar as alternativas que a gente tem: alternativa A, alternativa B e alternativa C. Né? Então, vai exigir, no meu ponto de vista, pode ser que eu não esteja enxergando outra saída, mas a saída que eu enxergo é, infelizmente, ter um conhecimento prévio de área comercial para trazer as alternativas e botar na mesa para o gestor, né? Senão a gente vai ficar ali falando, falando, delirando, delirando e não chegando em conclusão nenhuma. É preciso ter alternativas, né? Tem um ponto aí muito legal, Maurício, que você trouxe, e para explicar melhor aqui para o pessoal, que é uma metodologia que a gente tem aqui na Forceios, que é padrão, se chama teste AB, que o Maurício falou A, B, C. A gente tem uma metodologia aqui, aí volta um pouco em entender mais da área comercial, mas vocês, como recrutador interno, vocês podem se desenvolver nessa parte, não é restrito a nós. Vocês conseguem acumular conhecimento e chegar nesse ponto que o Maurício mencionou. E como é que funciona esse teste AB? Uma vez que você tem uma estrutura de conhecimento suficiente para entender as opções que você tem, você provocar o cliente sobre quais as opções que ele teria. Então, eu vou dar um exemplo. Você prefere o perfil A, uma pessoa do perfil A, nota 9, 9,5, ou uma pessoa do perfil B, nota 8, 8,5? Ou seja, você criar uma provocação comparando as opções, né? Porque muitas vezes o cliente define um plano A que ele é ilusório. E aí quando você coloca, tá bom, ok, é um hunting super restrito, hunting ground mínimo, pouco candidato disponível, e a gente paga, não paga tão bem. Esse é o plano A. O que você prefere? Você provavelmente, quando você vai para um cenário desse, você vai conseguir trazer o candidato B, né? Você não vai conseguir pegar o candidato A. Nesse sentido, você provoca o cliente interno. Cliente interno, você prefere o plano A com nota 8 ou o plano B com nota 9,5? Essa provocação, eu acho que é um dos grandes truques da nossa metodologia de alinhamento, Maurício. É verdade, muito bem observado, Rodrigo. Sim, eu acho Maravilha. que um complemento, né, separar bem nessa hora a diferença do que ele quer para o que ele precisa, né? Porque é muito comum o gestor começar pedindo N coisas que ele acharia muito legal se o candidato tivesse, mas que às vezes não é aquilo que de fato ele precisa, né? Então acho que tem um papel de empoderamento também de você realmente provocar essas perguntas, né? Poxa, mas isso é realmente necessário? O que que essa pessoa vai fazer no detalhe? Me conta mais. E você ir se aprofundando com perguntas do porquê daquilo vão te ajudar a ir construindo um cenário,
né? Então, acho que isso ajuda você a construir um possível cenário A e B, e depois, no final, afunilar para, tipo, e aí, né? Colocar mesmo a pessoa na parede para que a gente consiga definir um objetivo de foco. Muito legal, muito legal. Agora, a gente vai para a pergunta aqui também da Thaisa. Ela quer saber o que é esse case online que o Maurício cita como segunda etapa do processo avaliativo da For Sales. Explica um pouquinho melhor para a Thaisa, Maurício. Legal. O case online, ele é personalizado para cada projeto. Então, após a reunião de alinhamento, né, que a gente acabou de falar aqui, onde a gente entende exatamente aquilo que o cliente busca, aquilo que ele precisa, quais são as competências principais que o cliente, que, perdão, que o candidato precisa ter. Uma vez que a gente fechou esse alinhamento, entendeu exatamente as principais competências, a gente constrói um case online personalizado para cada projeto, com base nas três principais competências que esses candidatos precisam ter. Então, por exemplo, se a gente está fazendo um projeto de bens de consumo, aonde a competência principal é canal direto, a segunda é trade marketing, a terceira é gestão de equipes. A gente vai personalizar um case para esse projeto, onde a primeira pergunta vai ser uma pergunta de canal direto, a segunda pergunta vai ser uma pergunta de trade marketing, e a terceira pergunta vai ser uma pergunta de gestão de equipes, tá? Então, são cases práticos da carreira dele com relação a essas três competências. Como que a gente aplica isso? A gente aplica através de uma ferramenta aonde o candidato responde essas perguntas e o computador dele grava ele respondendo. É mais ou menos como se fosse uma entrevista gravada, totalmente voltada para competências práticas, tá? Então, cases que ele já construiu nessas três competências nas passagens anteriores dele. Maravilha. No nosso caso, a gente tem uma tecnologia própria para fazer isso, mas vocês conseguem ter uma tecnologia igual através de softwares de recrutamento e seleção generalistas, né? Acho que o desafio aí vai ser customizar o Kanban destes softwares, porque eles são muito abertos ali para customização, então o desafio vai ser ter uma visão prática. Eu já estou respondendo aqui uma outra pergunta, que era essa pergunta bem. Pois não, Maurício. Rodrigo, só para complementar, acho que daí fica mais fácil do pessoal entender. Então, a gente dá muita escala nessa etapa do case online, onde a gente afere competências, as competências principais para aquele projeto, a gente dá muita escala. Então, a gente coloca muitos candidatos para fazer esse case online. E aí, a gente assiste esses cases online e seleciona aqueles candidatos que têm as competências mais de acordo com o que a gente precisa, em nível de senioridade, mais de acordo com aquilo que a gente precisa, para uma entrevista semi-estruturada, mais focada em aspectos mais subjetivos. Porque, como eu falei anteriormente, quando a gente fala de vagas, principalmente de área comercial, é indispensável que o candidato traga essas competências sólidas. Então, não adianta a gente avançar para análise subjetiva se ele não tiver as competências sólidas. Então, a gente dá escala nessa primeira etapa do processo, usa a tecnologia para isso, para filtrar quem realmente tem aquelas competências no nível que a gente precisa, e depois a gente avança para a entrevista semi-estruturada. Muito legal, é um funil, né? Funciona como um grande funil. Legal, agora uma pergunta bem difícil aqui do Rafael Guedes, da Dropwise. Ele quer saber aqui, ele afirma, né? Não há dúvida de que as plataformas digitais de seleção, como o Gupy, Kenobi, aceleraram muito etapas do processo seletivo, do recrutamento e seleção. Não são, mas, ao mesmo tempo, não são raros relatos de candidatos de que os processos têm ficado desnecessariamente longos, burocráticos e remotos e frios. Qual é a opinião? Ele está perguntando aqui, na opinião de vocês, ele quer saber aqui, na opinião de nós, a pergunta está bem grande, desculpem, eu estou me embananando um pouco. Ele quer saber qual é a melhor usabilidade dessas tecnologias e se, na opinião de vocês, a inteligência artificial ela vai ser um elemento que vai tornar desnecessário o elemento humano no recrutamento e como usar melhor essas ferramentas. Então, são essas duas dúvidas aqui do Rafael. Aí, mais uma pergunta, né, de 1 milhão de dólares. Vamos lá, Rafael. Bom, que eu vejo, né? Eu acho que um primeiro ponto, né, para a gente falar sobre isso é falar sobre usabilidade mesmo, né? Como o usuário enxerga todos esses processos, né?
Acho que esse é um ponto bem importante. Sempre que você vai escolher qualquer ferramenta de recrutamento, é importante você entender isso. Como é essa interface com o usuário? Como são as interfaces de feedback? Né? Esse cara vai receber por e-mail, por SMS? Que tipo de texto está sendo colocado ali? Como está sendo essa interface, né, com o teu candidato? Eu acho que é super importante a empresa se envolver nisso, porque a partir do momento que ela passa a usar aquela ferramenta, o candidato vai ver a imagem dela ali. Né? Então, acho que um primeiro cuidado que a gente tem que ter é isso. Como é a usabilidade dessas ferramentas? Um segundo cuidado é de novo, entender os processos que realmente fazem sentido, enxugar os processos e não ter 10 etapas dentro de um processo seletivo. Né? Até eu trouxe esse exemplo no meu case, onde a gente tinha muito isso. A empresa tinha muitas etapas, tinha 5 testes para o candidato fazer. Era algo extremamente desnecessário, que não avaliava o candidato de fato. Então, a gente cortou aquilo e substituiu por 2. Então, acho que tem que ter essa empatia mesmo, né, com a parte humana do processo e pensar que, do outro lado, você tem uma pessoa cheia de expectativas e que também está vendo a sua marca empregadora e você se colocar no lugar dela, colocando processos que realmente sejam efetivos. E aí, para isso que você precisa de dados, né? Poxa, que etapa realmente eu consigo filtrar meus candidatos? O que é realmente importante eu avaliar nessas etapas iniciais? E não simplesmente pegando um processo padrão e empurrando no candidato. Então, acho que tem que ter esse olhar bastante maduro, né, da empresa enquanto marca e também enquanto gerenciadora de processos aí. Maravilha, Lô. Pessoal, estamos chegando ao fim dessa 45ª edição aqui do programa. Então, eu queria agradecer muito ao Maurício, à Lô e a todo mundo que está acompanhando a gente até aqui. Eu acho que foi incrível. Eu sempre me coloco em dívida com as pessoas da gente não ter tanto evento da ForSales falando sobre nossas boas práticas e ensinando as pessoas a recrutar. Mas a correria do dia a dia acaba inviabilizando isso. Eu fico verdadeiramente muito feliz e a gente está jogando conhecimento para o mercado e está melhorando essa etapa que muda a vida das pessoas, né? Quanto melhor a gente recrutar, mais positivamente a gente vai transformar a vida dos candidatos, das empresas. Então, é um criador de ciclo positivo no mundo e na vida das pessoas e das empresas, né? Então, eu fico legitimamente feliz de estar fazendo essa contribuição e queria, ao vivo aqui, falar para o Maurício e para a Lô que eles mandaram muito bem. Poxa, foi espetacular aqui as respostas, a objetividade, a abordagem sistêmica que foi adotada nas respostas para realmente organizar as indicações, as recomendações de vocês. Então, parabenizar vocês. E, como é de costume, antes de terminar, eu devolvo a palavra para os convidados fecharem aqui o programa, tá? Então, eu queria começar pelo Maurício e terminar pela Lô, vocês fazerem uma mensagem final aqui, antes da gente encerrar. Rodrigo, muito obrigado pelo convite, foi uma honra participar aqui, espero ter contribuído com o pessoal que acompanhou até aqui, espero ter deixado um pouquinho do meu conhecimento para que as pessoas usem nos seus processos aí, para que os participantes da live utilizem nos seus processos, e espero, quem sabe, no futuro voltar aí fazer parte do programa mais uma vez. Muito legal. Gente, também quero agradecer, né? Eu acho que é muito enriquecedor, quando a gente compartilha, a gente aprende muito, então realmente foi super legal estar aqui com vocês, obrigada pelo convite, obrigada a todos que assistiram, e eu fico super à disposição, quem quiser falar mais sobre o assunto, que quiser tirar alguma dúvida específica, né, estou à disposição, né, tem ali meu LinkedIn, fiquem à vontade para me contatar. De fato, eu acho que ser recrutadora é um trabalho, assim, muito engrandecedor, né, a gente poder ver essa transformação que é de colocar a pessoa certa no lugar certo, né, então parabéns a todos os recrutadores e fica aí um agradecimento também a todos por esse programa. Maravilha, pessoal, então é isso, nos vemos na próxima semana, no mesmo horário, a gente vai receber o Wellington Silvério, diretor de RH para América Latina da John Deere, ele vai contar para nós o case da John Deere de preparação dos líderes do futuro. Então, puxa, um evento imperdível. Então, eu espero, mais uma vez, obrigado, Lô e Maurício, e espero todos vocês na próxima semana, mesmo horário, mesmo lugar. Até lá, um abraço.